Boas, pessoal, como é que é? Tá tudo bem? Ok. Vamos hoje tentar evoluir. Agora não me vou dar uma. A Olgar. Dizem que é uma das melhores armas do jogo. Pelo menos foi o que vi ontem. E agora o XP é dobrar. O XP, como é dobrar, agora vale a pena. O evento começa amanhã. Era fixe desbloqueassem o nível máximo, que é 55. Mas supostamente devem desbloquear, acho eu. Isto é baixa confirmada, ok. A gente tá na liderança. Ué, ué, ué. Foi mal, era uma bola de pelo. Contato! Contato! Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. A gente perdeu a liderança. Ah, até isto. Granada lançada. Tomamos a liderança. Tá aqui um gajo, certeza. Levante aliado online. Os inimigos tomaram a liderança. Ai. Eu tô levando tiro. Às 6 horas. Tem que desligar aqui o Spotify e ver se os FPS já aumentam. Na liderança.
Granada! Cabrão. Mas isto dá vida onde, pá? Granada! Trocando. Foda-se. Fragmentação lançada! Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Inimigo na área. Aqui. Eu estou aqui muito exposto. Olha ali um gajo. Eu tô levando tiro. Trocando pente. Seu corpo é muito confirmada. É cobertura. Tem que arranjar aqui um place. Merda, pá. Tô levando tiro aqui. Aqui tô muito exposto. Depende. Granada. Recarregando. Foda-se. Como é que é possível, meu?
pai. Atira em mim de novo e eu acabo contigo. Você tá se trocando o pente. É, isto não passa do nível 55. Ah, este aqui é fixe. É fixe. Ei, estão aqui boés, meu. Foda-se. Cuidado com a mira, que está pegando fogo de reconhecimento. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Letal! Miau! Trocando bem. Seu corpo é muito gatulético. Perdemos a liderança. Semtex lançada! Tô levando tiro! Recarregando aqui!
Ameaça destruída! Tô levando tiro aqui! Ei, é sério? Dispensado. Ei, matei logo dois. Bem jogado agora. Tô levando tiro aqui. É bué da lenta, meu. Não dá pra ir lá pra cima. Tô levando tiro aqui. Tomamos a liderança. Quantas? MTZ. Armas são estas, meu. M13. Pô, doce. Isso é pra agora mesmo? Recarregado aqui. Eu só tava querendo um cochilinho. Pô, doce. Como é que é possível, meu? Eu te ajudo a vencer. E você faz carinho na minha barriga. Por uma hora. Nem vi que arma é que ele estava a usar. Epa, sério, meu. Não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida.
Derrubei um. Idiota batido. Jogando Semtex! Alvo abatido! Foi quase. Missão fracassada. Volta pra base. O que é a casa do banho? Poças. Thank you.
A gente tá na. Estamos na 18. Eu quero conquistar ali aquele boneco. Foda-se. Ah, já vou levar no vizinho. Ah, é da minha, caraças. Cabrões, pá. Andam aqui acampados. Você não devia ter matado meu colega. Dos... Mas quem é que me matou? Ah, cabrão. Mas não dá para ficar para cima. Eu só tava querendo um cochilinho. Estamos perdendo o Charlie.
objetivos. Assegurem as posições. Foi mal. Não, se estás ali, eu vou ficar aqui. Assegurando o objetivo alfa. Cabrão, meu. Por que é que saíste dali, meu? Assim é mal chegado. Trocando pente. Estamos pegando o alfa. O inimigo está capturando o Charlie. Estamos controlando o alfa. Inimigo pegando o alfa. Eu sinto cheiro de medo. Peguem ele pra gente. Jogando Semtex! Granada, corre! Levando tiro aqui! Assegurando o objetivo bravo. Estamos perdendo o alfa. Melhor não usar o laser. Estamos pegando bravo. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Assegurando o objetivo bravo. Perdeu o alfa. Não dá. Você não devia ter matado meu colega. Eu sinto cheiro de medo. O inimigo está capturando o Bravo. Granada! Isso é um grande aliado mobilizado. Bora, inimigo pegando o alfa. Eu te ajudo a... E você faz carinha na minha barriga. Objetivos. Por uma hora. Reagrupem e façam alguma coisa.
levando tiro! Que sono! Isso é pra agora mesmo? Eu só tava querendo um cochilinho. Vante aliado online. Inimigo pegando Bravo. Eles estão acabando com a gente. Assegurando o objetivo Alpha. Tamo perdendo o Charlie. Eu te cubro. Objetivo Charlie comprometido. Peguem ele pra gente. Alpha, segurar. BAE aliado se aproximando. Você tem reflexo de gás? Contra todos. Seu corpo é muito gato. Se acaba com ele. Você é chatão. Foi mal, era uma bola de pelo. Inimigo na área. Mas que garra!
Ah, sacana. Bora combinar. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga por uma hora. Aqui estou muito exposto. Seu corpo é muito gasolético. Tiro na cabeça. É a última vida dele. Vou ter que sair daqui, que senão estes gajos vão aqui matar-me. Aqui um gajo. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga por uma hora. Vá lá, meu.
time. É baixa confirmada, acho eu. Não. Ah, é baixa confirmada, é. Tô contigo. Espenho dobro. Da Langonha. Uma disparada onde, meu Deus? Já te vi. Ai, que merda, meu. Foda-se. Ela devia ser mais rápida, meu. Seu recorde. Concussão chegando. Bora combinar. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga por uma hora. Seu corpo é muito gatulético. Mesmo assim, não fui eu que matei, pá. Essa munição é saborosa. Tô contigo. Granada de compulsão. Sempre é cansada. Todos. Lançado.
Mas karma é que este langonha é striker. Foda-se, esses caras são bem rápidos, meu. Foda-se. Não é que nem corre, meu. Ah, é aquela arma que eu quero. Quer se mostrar, né? Recarregando aqui. Esta já é um bocadinho mais rápida que a minha, meu. E tu dispara. Ainda demora uma teca. Cuidado. Melhor não usar o laser. Mas qual laser, meu? Não tenho laser nenhum. Estás parvo. Foda-se, estou... Está-me tão mal. Meu, mas estes gajos vêm de onde? Um salto lá de cima. Dispensado. Foda-se. Oh. É o último, que vergonha, meu Deus, que vergonha. Foda-se, estes gajos são fodidos, meu. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho. Vamos acabar com esses idiotas. Cabrão, meu. Mas só depois do meu banho. Indo pra lá. Ah, a arma que ele tem. Confirmada. Faltam 30 segundos. Inimigo ativo. Mosquito aguardando.
serpentes! Estes gajos jogam muito. Fiquei em último. Poças. Mas matei 11. Ah, pois, mas morri 17. Vamos lá ver que missão é esta. Vou querer esta penetração de projéteis. E agora? Vai ser esta. Isto não. XP em dobro, mas não sei se é das armas. Tô dando cobertura, soldado. Inimigo aqui. É um cabrão lá em cima. Sempex lançada. Arma é que ele tem? É igual à minha. Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Fragmentação lançada!
levando tiro aqui. Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Aí, tô chegando pela retaguarda. Tem inimigo na área. Porra, pá, até nesta merda falhei, meu. Foi mal, era uma bola de pelo. Vante aliado online. Porra, até de sniper, meu. Sincero, não tenho mesmo jeito nenhum para sniper. Foda-se. Míssil cruzador aliado se aproximando do alvo. Eles te acertaram! Bora combinar. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga por uma hora. Aliado mobilizado. Vante inimigo ativo. Estamos quase na metade da missão. Vamos acabar com isso. Tô levando tiro. Filha aqui. Da puta, pá. Alvo abatido. Ah, já estás. Vocês... Ah, mesmo assim não fui eu que matei. Espetáculo. Aliado online. Inimigo abatido. Tiro perfeito. Mau, mau, mau. Vante aliado ativo.
Granada! Será que consegui? Alto, alto. Portanto, era... E agora qual é que era? Era esta. Epa! Será que esta arma é boa? É que tá muito pá. Esta aqui, o dano é muito. Perdão, o dano aqui desta é muito maior. Mas tem mais cedência. Mas que é esta merda, meu? Esta tem mais dano. Vamos experimentar esta.
Velocidade de projéteis. Mas havia aqui outro que era... Esta aqui que era. De alta penetração de projéteis, dano em veículos. Estamos no 19 e depois vamos para o 20 e depois o que é que será que acontece? Mas a outra sniper é mais forte. Só que esta é mais rápido. Estou aqui a pensar como é que é de fazer isto. E eu começou um bocado de labreco a jogar. Se calhar permitem-se é mais rápido. Porque demora muito tempo. Não, estás a gozar, enganei-me na arma. Ah, não. Capturem todos os objetivos e matem todos os inimigos. XP em dobro. Boa, é isto mesmo que a gente precisa. Trocando peixe. What the... Quer experimentar esta arma? O inimigo está capturando.
Charlie. Tamo pegando, bravo. Tamo na liderança. Só pra ver como é que fica. Tamo perdendo o Alpha. Controlamos dois objetivos. Tamo perdendo, Charlie. Pegando, bravo. Assegurando o objetivo, Charlie. Objetivo, Charlie, assegurado. Assegurando o objetivo, bravo. Estamos perdendo, Charlie. Objetivo, Charlie, comprometido. Estamos pegando, bravo. Objetivo, bravo. Capturou dois objetivos. Tamo pegando, Charlie. Inimigo pegando Alpha. Charlie assegurado. O inimigo tá capturando Charlie. Ameaça destruída! Tomamos a liderança. Tamo perdendo, Charlie. Você tem reflexo de gato. Perdemos, Charlie. Tamo pegando o braço. Trocando de pente. Vante aliado online. Assegurando objetivo, bravo. Eles estão com dois objetivos. Assegurando o objetivo, Charlie. Eu te cubro. Vante inimigo ativo. Vante inimigo na área. Estamos pegando, bravo. Controlando o bravo. O inimigo tá capturando o bravo. Tamo pegando, Charlie. Perdemos o bravo. Objetivo, Charlie, assegurado. A outra tem mais alcance. Não. Então, meu. Olha. Estamos quase na metade da missão. Objetivo bravo comprometido.
A outra é muito melhor. Esta é mais rápida. Não tenho hipótese. Inimigo abatido! Foda-se. Tanta merda com aquela sniper e afinal não vale um caralho. Este é mais... Ei, opa, foda-se. Recarregando. Sinceramente, meu. Você não devia ter matado pois, meu colega. Esta sniper não dá hipótese. E estou em último outra vez, meu. Fogo, a sério. Concluída. Bom trabalho.
Aquele silenciador que eu pedi era para... Olha, já nem me lembro. Silenciador. What the fuck? Já nem faço... Já não me era para... Para a metralhadora, se era para... Para a sniper. Eu não sei se aquilo é gajo do PC. Olha, ali é PC. Skin de Carver. Já estou ali. Já está foda. 2, 3 do PC. E aqueles com o monitor e o comando? O que é que será? Deve ser PC também. Mas com comando. E os outros é PC com RAT. Deve ser isso, não faço ideia. Eles estão a jogar quase ao triplo dos FPS que eu estou a jogar. E pelo que eu tenho visto no YouTube, poças, aquela porcaria mesmo rápida, meu. Nem sequer dá hipótese. Ai, contra todos, ainda por cima. Meu Deus, estou fodido. Aqui de sniper não dá. Aqui tem de ser sempre a andar, porque aqui os snipers... Sério, será que nem de sniper consigo matar um gajo? Karma é esta, pá. Império. Temos que já ver karma é aquela. Oh, ali está o gajo. Foda-se, ainda por cima. Já não me lembro, não sei que é Império, acho que era Império. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Seu corpo é muito Deixa lá ver se eu não me vou foder aqui. Oh.
Como é que ele me viu? Ah, cabrão. Isso é pra agora mesmo? Eu sou. Melhor não usar o laser. Fonte inimigo na área. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Fonte inimigo ativo. Ajuda inimigo mobilizado. Anti-R hostil no ar. Estamos ficando para trás. Vamos pressionando mosquito hostil online. Inimigo ativo.
Foda-se. Mas se matou-me. Missão comprometida. A gente falhou. É a Império. Vê se eu me esqueço. Império. Império. É esta. Eles vão sair dali, acho eu. Baixa confirmada. Acabem com todos os inimigos e peguem as plaquetas. Os inimigos tomaram a liderança. Foda-se, pá. Que sono! Isso é pra agora mesmo? Eu só tava querendo um cochilinho. E tá um sniper. Já foste com o caralho. Vante inimigo na área. Eu te cubro.
quer experimentar este sniper, meu. Tô contigo. Inimigo! Acho que... Plaqueta segurada. Baixa confirmada. Contato! Granada lançada! Senão, granada de fumos! Cuidado! Granada! Parece-me ser boa. Pelo menos acho que foi mais rápida. Fante inimigo na área. Fante inimigo ativo. Granada! Tem que achar a sniper se adequar mais a mim, meu. Tô levando tiro aqui. Vamos acabar com esses idiotas. Eu queria acabar com eles, queria. Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Tô levando tiro aqui. Leva boa da tempo. Por isso é que não. Não posso estar sempre a jogar de sniper, senão não me safo. Tô te cobrindo. Você tem reflexo de gás? Recarregado aqui. Segurada. Baixa confirmada. Te cobrindo. Alfa batido. Inimigo aqui. A gente tá do mesmo lado. Inimigo ativo. Tô te cobrindo. Granada
Já todos sabem que um gajo está aqui. Aquele cabrão. Ei! Como é que ele me matou? Olha lá, gente. Pois é, demora bué da tempo. Dispensado. Boa noite, meu bem. Como é que ele me matou? Não sei se vai ser boa ideia pôr a sniper assim. Mata-mata em equipa.
XP em dobro. Vamos acabar com esses idiotas. Mas só depois do meu banho. Você tem reflexo de gato. Ah, cabrão. Trocando pente. Que sono. Isso é pra agora mesmo? Eu só tava querendo um cochilinho. Trocando pente. Vamos à liderança. Tô levando tiro. Contato! Granada lançada! Tô vendo inimigo! Você não devia ter matado meu... Trocando pentes! VA é aliado a caminho. O que é que ele lançou, pô? Concussão chegando! Vamos acabar com esses idiotas! Mas só depois do meu banho. Seu corpo é muito gasto. Mosquito aliado ativo. Semtex chegando! Cuidado! Que sono! Isso é pra agora mesmo? Tem que arranjar outro place. Assegura a vitória. Tô com pouca munição.
recall no ar! Putz. Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Recarregando aqui. Recarregando. E não consegui matar o gajo, meu. Jogando Semtex. Tô levando tiro aqui. Recarregando aqui. Mas qual é que será que era? Era esta. Era esta.
Já sei pra onde é que vou. Já, vou pra ali. Mandando granada de concussão. Estamos pegando o alfa. Meu corpo é muito gato LED. Assegurando o objetivo Charlie. Estamos controlando o alfa. Tô levando um tiro aqui. Matei um! Melhor não usar o laser. Merda. Roubada pelo resto da partida. Assegurando o objetivo Charlie. Charlie assegurado. Granada lançada. Também matei-te. Bora combinar. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga. Estamos pegando bravo. Que sono. Isso é pra agora mesmo? Granada lançada! Seu corpo é muito gato LED. Estamos perdendo o Charlie. Alvo avistado. O inimigo está capturando o Charlie. Assegurando o objetivo Alfa. Vamos acabar com esses idiotas. Peguem ele pra gente. Mas só depois do meu banho. Contato! Contato! Granada de concussão lançada. Olha onde atira! Que sono! Isso é pra agora mesmo? Eu só tava querendo um mochilinho. Vante inimigo ativo. Inimigo pegando bravo. Assegurando o objetivo Charlie. Estamos pegando alfa. O inimigo capturou dois objetivos. Objetivo Charlie assegurado. Seis horas. Matei o maldito. Inimigo abatido. Trocando de pente. Tô recarregando. O inimigo tá capturando o bravo. Estamos pegando o Charlie. Perdemos o bravo. Assegurando o objetivo. Recarregando. Charlie. Tô contigo. Estamos pegando o Charlie. Aqui tá guardando. Trocando o pente. Eles me acertaram. Tô levando tiro aqui. Eu tô trocando de pente. Tô vendo um inimigo. Levando tiro. Me acertaram. Recarregando aqui. Há seis horas. Eu tô levando tiro. Vamos acabar com esses idiotas. Assegurando o objetivo Charlie. Objetivo Charlie assegurado. Inimigo pegando alfa. Peguem
Pô, Deus, tanto tempo, meu. Tô levando tiro aqui. Cacete. Foi recarregando. O inimigo capturou dois objetivos. Assegurem eles. Tamo pegando o Charlie. Com você, colega. Mandando granada de combustível. Contato! Contato! Queima no inferno! Vante aliado ativo! Alvo abatido! Contato! Trocando pente! A gente falhou. Снайпер.
Era a mira, já me lembro. Há mais tanto tempo. E contra todos, isto vai ser uma rebalbúrdia. Yeah.
Nem sei o que é que ganhei. Foda-se.
Vou ficar por aqui.